Fala, cambada! Beleza? Sinistrão aqui com vocês, continuando com a nossa série de Final Fantasy XV para PlayStation 4. Daquele jeito, então, puxa uma cadeira, senta no chão e partiu. Vamos fazer a missãozinha aqui, vamos continuar. Ué, pro outro lado, galinha. Vamos continuar aqui com a nossa missãozinha, né, principal. A gente vai ter que ir nesse arvoredo de Stainleaf. Faço a mínima ideia do que a gente vai ter que fazer lá, mas tá valendo. Vira, galinha. Porra, velho. Galinha chata, velho. What the fuck? Tem uma galinha gigante ali. Tem uma galinha gigante ali, irmão. Desce do... da nossa galinha. Cocatriz. Puta merda. Eu lembro que eu jogava RPG de mesa e... Peraí. E... se não me engano era a Cocatriz, né, que você... Ué? Que você não podia olhar diretamente pra ela porque ela matava com um olhar, né? Um bagulho, sei lá. Na hora que eu tô tentando atacar uma, e é a outra que tá me enchendo o saco, tá ligado? Vamos lá, pronto! Mete bala nessa galinha. Senta o dedo na galinha, rapá. E eu não tô vendo... Ah, eu odeio quando a câmera muda, assim. É uma cocatriz e um basilisco, velho. Da hora que quem assistiu Harry Potter, né, tipo, já imagina basilisco outra coisa, velho. É incrível como os caras bagunçam tudo a nossa cabeça, né? Ignis! Das duas, uma. Ou você fica ligado no que tá acontecendo na... Uia. Você fica ligado. Outro bicho, velho. Oh, hi there, opening. Nossa senhora, eu não tô vendo nada. Mano, essa câmera enche muito o saco, cara. Você não vê nada, cara. É muito filha da putagem pra um dia só, cara. Olha eu apertando o quadrado pra desviar e o cara não vai. Toma essa! Ixi, Maria. Olha lá, a câmera, ela muda umas horas meio louca, cara. Já era. Matamos galinha, matamos basilisco. Vou até pegar um minério aqui porque, né? Só pra falar, nós somos foda. Rock and roll, bitches. Ué. Pegou já o bagulho? Já. Cadê... a minha galinha agora? Eu vou deixar aqui na poção, porque, né? Easy now. Vai embora. Vambora, continuar aqui nosso... nosso caminho tortuoso. Caraca, velho, parece que eu tô no Amazonas, né, velho? Cheio de bananeira. Olha, tem um carrão aqui, velho. Tem um carrão aqui que alguém deixou no brejo. Tem alguém... perdido aqui, sei não, viu? Ah, velho, pântano. Eu não gosto de pântano, velho.
What the fuck que esse cara tá fazendo aqui, irmão? Gentlemen, what a pleasant surprise. Told you he'd be waiting. With my imperial friends, no less. Splendid. But fear not. I'll put in a good word. Well, come along then. Ah, tem que seguir o cara. Oh, meu Deus. And surely you'd rather avoid unnecessary scuffles. Seeing as you're now a trio. Oh dear. Touchy subject. Esquenta não, fi. A gente tá em trem, mas couro come aqui ainda. It can't be archaeology. Mithril, perhaps? This guy's reading our thoughts. Mithril. It's a precious resource, you see. We can't just let anyone get their hands on it. But you'll help us get ours on it, right? I never said that. Of course you didn't. Where is the na frente, maluco. I thought you'd rather dig it up yourselves. Ih, tá cheio de soldado imperial aqui. Eita, minha, a mina tá ali, velho. I'll be but a moment. A moment doing what? Beats me. All clear. Go ahead. A gostosa lá, peituda gostosa tá ali, velho. Alas, the ever wary military. They'll not abide visitors left unattended. I must prevail upon you to accept an escort. I've seen to everything. Eita, nós. So, you're the new recruits they sent over for special training. Nice cover, runaway prince. Hey, hey. Ah, gostosa. Quer dizer, vilã. These recruits. There's nothing in it for this ex-mercenary to turn you in. Ganhamos 2 PA. Let's get this show on the road. Show? Forgot about your training? Well, I'm being paid to escort you. Just watch yourselves in there. A Aranya juntou-se à equipe. Algumas opções ficaram disponíveis enquanto ela estiver com você. Tipo... Commodore Aranya Highwind, I leave them to you. Ih, velho. Localize o material. Eu quero um capacete desse aí, tia. Por que esse maluco aqui tá com... Ah, ele vende uns armamentos aí. Não vou comprar de vocês. Vocês são safados. Vocês são do mal. What kind of place was this? Any idea, Ignis? None. Gee, I wonder what happened to the locals. Why not head inside and look for them? Vamos ver se tem algum item bom por aqui. Provavelmente só vai ter coisa xixelenta, né? Look! Some kind of light. The entrance. What else could it be? Bingo. It's open. As good as an invite. Then let's take it. Ó, o povo andando assim, ó, abaixadinho, é porque vai dar merda, cara. Vai dar ruim, cara. You appear to be on good terms. Who? Biggs and Wedge? They're more subordinates than they are friends, but I trust them all the same. Da hora que eles estão, a mina tá andando, né? Tipo, meio que com cuidado, mas olhando pra trás, né? Não tem... Como fala? Não tem lógica nisso, né? Vai, filho. Vambora. Aqui já começa a chegar os monstros. Aqui não tem saída, então é aqui que a gente vai dar uma olhada primeiro. Indeed. Stay sharp. You think it's an ambush? Perhaps. Yeah. Nothing of note just here. A load of nothing. Tá, aqui não tem nada. A coisa chatinha é que o mapa, ele é... What the fuck, o que é isso aqui? Ele é liberado pra gente, né? Devia ser, tipo... Por que que ficou um... Ele tinha que ser, tipo, ocultado, né? Eu vou primeiro pra cá. Esquerda nunca é um
um bom caminho, né? Eu não gosto de ir pra esquerda. Opa, tem um... Ai, meu Deus do céu! Tá vendo? O que eu falei? Eu não gosto de ir pra esquerda. Mas eu vou mesmo assim porque eu sou teimoso pra caralho. Acho que eu tenho que pisar naquelas plataformas pra liberar alguma coisa. Opa, tem um item ali. Artefato de cromo. Vambora. Então, aparentemente aqui não tem nada. O maluco tá lá do outro lado. Eu falei, ué, o que é aquela luz aí? What the fuck? Nossa senhora. Esqueletão. Olha lá. Desculpa, tia, nem prestei atenção no que você falou. Tava chutando bundas ossudas. Tem um esqueletão aqui, ó. Nossa, o cara gasta o bagulho no mais o esqueleto mais escroto, tá ligado? Em vez de atacar o capitão ali, Deus. Caiu. Não tem nada pra gente pisar aqui, é. Por enquanto só teve um, né? Beautiful beyond words. Olha que legal. Look up. That's the water's surface. Wait, what? Does this mean we're underwater? É, mano. Olha que louco, velho. Truly be submerged. It does seem harder to breathe. Like seeing a dream. Gladio is serious. Olha que louco, velho. Probably not his thing. No, no, you can never tell. Nossa, véi. Company. Ai, meu Deus, sua companhia. Tem um Grimmer. Eu não tô me vendo, tá ligado? Eu tô no meio da treta ali, mas eu não tô me vendo. É sensacional, né? Frasco mágico. Mano, muito bonito, cara, olha. Se eu pular lá embaixo, eu morro, né? Something bothers me about this spot. What is it? Have we been this way? Something overlooked? Not 100% sure. Agora que era hora do cara tirar uma foto da hora, o cara não tira, né? Sai da frente. Olha lá. Olha o povo, tudo na minha frente, ó. Onde eu tenho que ir. Sai, tia. Tia gostosa.
just... It'll hold you. Fala que a câmera não mexe, cara, quando a gente tá fazendo isso. A gente quer olhar pra baixo, ver qual é que é o negócio, né? Aquele negocinho legal, mas a câmera não, né, velho? A câmera fica travada, cara. Aí quando você é pra câmera travar, na, quando a gente tá correndo, aí ela não trava, né? The army swore their oaths a long time ago. Tá, vambora. Oh, meu Deus. Descendo. What does the Empire seek here? Specimens. And we're stuck harvesting them. Specimens? Demons. Então o Império tá atrás de demônios, então. Demônio! So what's all this about the army? É só ir no Brasil, se eu achar um monte. Nice. I love guessing games. É, eu já tava meio que esperando, pra falar a minha verdade. Toma essa. Play. Watch this. No cause for concern. Not too shabby. Os esqueletos não são muito difíceis não de matar. Turns out the Empire makes weapons out of them. Weapons? Yeah, I'm sure you've seen your share by now. Something not quite right with the Empire lately. It's not just lazy. Se bem que essa mulher é mercenária, né? Ela não é do Império, então. What would you do? Vai ver que é por isso que ela tá falando essas coisas pra gente. I was a mercenary once. Maybe aqui vai ter mais uma treta. That's a heck of a plan. Né? É simples, é questão de clichê de jogo. Todo lugar que tem um espaço um pouquinho maior assim pra que possa ser considerado algum combate, vai ter um combate. Ah, na hora que eu dei o ataque, né? Vai pronto. Mind if I finish this one off? No. I'm known to make a lady. Say your prayers. A little late for that. O que aconteceu, velho? Tinha uns três ainda pra matar. Fez um puta de um barulhão e todo mundo morreu. Olha lá, oh meu Deus do céu. Then there's that charmer of a chancellor. I really can't stand that guy. Aqui vai dar merda. Is it safe? Not everything's gonna. Dá pra gente ir pra lá, dá pra gente ir pra lá. Eu ouvi um barulho também, velho. Vamos pra cá. Não, não vamos pra cá. Eu até iria e tal, mas. Ai, meu Deus do céu! Olha lá, eu tava olhando nesse caveirão aqui, ó. A minha mira tava nele. Aí o que acontece? O jogo vai e coloca eu no outro inimigo, né? Aqui, cara, nesse. Puta, que da vida, jogo.
Quer me fuder, mas não sabe qual jeito, né? Nossa senhora, filho. Apologies. Tonka killed. Duly noted. And that's that. Beleza. Tudo finito. Caímos aqui. Tá, dá pra ir pra lá. Acho que ali é o único lugar. Não, dá pra vir aqui também. Sai, maluco. Mega Fênix. Aí sim. Mega Fênix, ele... ele... como fala? Revive, né? O grupo inteiro. Tá, a única entrada ou saída, sei lá, é por aqui. O único caminho, pronto. É por aqui. You smell that? Smell what? Treasure. Ih. The nose knows, dude. Now that you mention it, let's not forget our purpose here. Não se esqueça do nosso propósito aqui. Quer ficar vivo, né? Olha lá. Eyes peeled, mouth closed. Oh, hi there, opening. Tá, na hora que quiser voltar pra mim, pode, tá, jogo? Já era. Not too shabby. Tem nada aqui. Vamos subir. Opa. Caiu ali. Eu não sei de que lado que eu vim. Deixa eu usar uma poçãozinha aqui só pra garantir. Eu quero acertar esse aqui, velho. Tá difícil, hein? Vai, Ignis, faz um. Tá, aqui é pra descer. Eu não sei se eu vou ter que descer ou não. Foda, quando você é curioso, você quer explorar o máximo possível, né, mano? Nosso objetivo tá pra lá, eu acho que eu vim daqui. What the fuck? Ai, velho, eu não acredito que o cara
tirou meu HP assim, irmão. Nossa, a gente vai ter que enfrentar um. Ai, cara, não deu. Ai, meu Deus. Nossa senhora. Deixa eu usar aqui uma poçãozinha. Beleza, agora só sobrou. Não, fi. Por que que você tá vindo pra cá? Eu tô correndo pro outro lado. Eu quero ajudar o outro ali, mas tá difícil. Ah, agora a mina ajudou. Até que enfim, fez uma, pá. Aí, pronto. Deixa eu usar uma poção grande aqui. Toma essa. Tchuin, tchuin. Toma na cara, vagabundo. Porra, eu ia usar o especial dela pra ver como é que é. Nossa, matei o cara sem querer. Primeiro gigante de ferro que a gente mata aqui. Excelente, coisa linda. Melhor que isso, só... Não, dois disso não ia ser legal nunca, velho. Caraca, eu passo meio dos fogos porque eu sou pica. Olha só. As pontes se refaz, cara. Calma aí. Não tem mesmo nada, pá. Ah, aquela porta que descia. Deixa eu ver se não tem nenhum item. Porque enfrentar um desse aqui e não ter item é muita sacanagem, né, cara? Que, pô, com certeza, né? Rolou uma sacanagem legal comigo aqui. Mas beleza, vamos nessa sala aqui primeiro. Que aparentemente ela não tem saída. Com certeza vai ter uns inimigos aqui pra gente chutar uns traseirinhos. Tem um item no canto da sala, mas... Olha lá. O que eu falei? O que eu falei? A mina dá um giro louco ali. E manda todo mundo pra casa do saco. Mecanismo de mitírio aí, ó. Já chama um mitírio. Podia ser esse, não? Tem que ser um depósito mesmo de mitírio. Never too many stairs. Never too many stairs. Oh, meu Deus do céu. O problema não é as escadas. O problema é que o personagem engancha na hora de subir, né? Opa, tem um itemzinho aqui. Ah, agora que a gente matou o grandão, as pontes... Oh, desgraça. Me segura! Porra, mas que amigo, hein, velho. Nem pra segurar a gente. Sério que não tem nenhum? Vou te falar, hein. Uma vez que você acha que passa pela ponte, ela cai. Agora ela voltou.
Agora... vamos pra esse lado aqui. Eu sinceramente não sei onde que vai dar. Mas eu acho que pra cá é o nosso objetivo. Opa, dá pra descer aqui. Eu já não sei onde eu tô, cara. Tô perdido. Ah, tá. Agora eu lembrei. Agora eu lembrei. Aquela outra hora a gente subiu pra cá. Beleza. Eu acho que eu ia pra lá. Ele caiu a ponte, né? Ou foi pra cá e caiu a ponte. Agora eu lembro. Então a gente vai vir pra cá. Pegar um itemzinho bacana aqui. Moeda rara. Não tão bacana quanto eu queria, né? Mas... ai, meu Deus do céu. Ai, velho. Que merda. Dá pra subir aqui no... não dá, velho. Porra, mano. É chato isso, hein? É chato, velho. Eu ainda caí, ainda... perdi um HPzinho ali. Cadê? Tá, vamos finalmente pra cá. O bagulho da câmera aqui, quando é pra câmera travar bonitinho, não. Espera que agora eu já me perdi de novo. Ah, não, é pra cá mesmo. Agora a gente vai vir pra cá. Vai ter monstro aqui com certeza. Nossa, na hora que eu fui... ah, que mentira! Cadê aquele poder da mina? Eu vou deixar subir aqui pra ver o poder dela. Olha lá. Ih, pior que tem que ter os três mesmo. Nossa, tomei uma bordoada aqui. Tem que ter os três, as três barrinhas. É. Agora vai. Só que não. Vai. Só pra gente ver como é que é. Ave Maria. E eu não participo de nada, né? Pelo visto. A mina é egoísta, né? O poder dela. Ui, ficou azul o bagulho. O poder dela é bem egoísta, né? Deixa que eu... ai, véio. Vai dar merda. Falei. Eu já fui lá pro outro lado, tá ligado? Eu sou... o pica. Vai. Shazam. Fala aí, Ignis, marca todo mundo aí pra gente sentar o nabo nos caras. Ai, eu esqueço de dar o ataque no final. Toma essa. How about this? Immaculate. We're on the same page.
Nossa, velho, a mira tava no ceifador ali. Pô, é difícil matar esse ceifador, hein? Vambora. Éter. Nossa, sala redonda é treta certeira. Opa, tem um. Parece uma porta aqui. Só que não, né? It's a crossroads. Which way? Whichever way leads to the treasure. If only we knew that. Well, guess we bumble on. Keep the bumbling to a minimum. Encruzilhado, não sei o que o cara fala que. Opa, aqui ó. Não sei o que o cara fala que é encruzilhado. Só tem um caminho só, filho. Isso aqui não é um jogo open world. Nossa. Desculpa, hein? Desculpa, só tava tentando te matar só. Talismã, ótimo, adoro talismã. Se não fossem os talismãs, olha. Opa! Vai na frente, tia. Se não fosse gostosa. Ai, caramba. Solta de mim. Toma essa. Vai, fi. Libera a jogatina aí. Pá, mais um aqui, ó. Não sei o que que faz esses círculos aí, mas... Oh, meu Deus, de novo? Olha isso, eu não vejo onde que eu tô, tá ligado? Já era. Ah, não, tem mais um lá, ó. Toma essa. Not too shabby. Só tô vendo se tem item escondido, na verdade, aqui. Essa mina aí, ela é pica, hein, velho, da... nas batalhas. Pena que ela é... Nossa, uia, inimiga. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô vendo nada. Oh, meu Deus. Olha lá. Vai, botão. Caralho, olha lá. Não dá pra você ver nada, cara. Isso enche o saco, velho. Oh, meu Deus. Puta que pariu, não consigo dar nem sair dali, ó. Olha isso, cara. Ah,
Puta que lá vida, viu? Vai. Era pra ter sido no lit, né? Mas beleza. E cadê o prompto? Porra, a mina deu o último hit. Sem vergonha. Gotta nip the danger in the bud. The Empire is no exception. Aí, cambada, levanta e vamos continuar a caminhada. O bagulho tá tenso. Temos mais 70 metros, 60, 50. Vamos que vamos encontrar outro inimigo aqui, quer ver? Do jeito que eu sou zicado. Pior, a gente vai encontrar outra escada, velho. É pior do que outro gigante. Uia! Alguma coisa tem. Inventário cheio. Esse aqui vai. Eu acho que esse aqui tá cheio também. É. E aqui tem o quê? Oh, meu Deus. Eyes forward. Didn't mean to do that. Moeda da ascensão do oráculo. Se o jogo tem esses negócios pra gente criar magia aqui, que apesar, né, cara, é uma boa ideia. Eu não sei por que o jogo ele tira, né, a magia do meu das minhas armas ali, né? Mas beleza. Vamos colocar aqui, ó. 198, 200. Não. Cadê panaceia? Pentamancia. Lança fogo 3, nevasca 3, trovão 3 até 5 vezes de forma aleatória e encadeada. Isso aqui é interessante, hein? Vamos usar um desse aqui, irmão. Nossa, dá pra usar 4. Dá pra usar 5, vai pra 228 de poder. Vai ser esse mesmo, irmão. E equipar. Caraca, hein. Essa magia vai ser a pica das galáxias. Eu tenho a impressão de que eu vou... Olha o cara falando, a gente vai encontrar um grandão poderoso aqui. Ai, meu Deus do céu. Que isso aí? É um dragão? É um... Meu pai do céu. Nossa senhora. Nossa, tomei uma já ali. Eu acho que isso vai dar merda. Meu Deus, cara. Olha isso. Rapaz do céu. Já foi. What?
What? Já foi? Matei o dragãozão? Pô, esperava um pouco mais, hein? We're alive. Let's celebrate by eating something dead. Not too shabby. Minério de mentira, nossa, você vem aqui só pra isso. Say, Commodore. Aranea. You said the Empire uses demons to make weapons? Listen, you've seen Magitek troopers, right? MTs. They're born from demons in a lab. Born from demons? Darkness is coming. If I were you, I'd watch my princely ass. A kingly ass. Will do. Retornar à entrada? Sim. A gente tá longe de bagarai. Vamos lá. Vai dar merda aqui, quer ver? O cara vai querer o mitírio. Ou essa mina vai querer o mitírio. Eu não... Um momento. Ah, é calabouço, né? Porque esse íconezinho pode significar que tinha uma arma lendária, né? Uma arma dos reis ali, né? Ah, fresh air. That concludes your training. You've still got a hard path ahead. But don't let anyone tell you how to walk it. You may have been hired under false pretenses, but your assistance was invaluable, all the same. Tell me something I don't know. You can spare the pleasantries. Take care walking your path, Aranea. Oh, right. Thanks. I will. And I'll train you some more if our paths cross again. Oh, and before I forget, His Excellency instructed me to give you boys a ride back. If you need a lift, feel free to hop on. Well, glad that's over with. Noct, I've just received word from Cindy. And? We're to return to Lestalem. Her friend works as an engineer at the power plant. She'll take care of the Mithril. Uh-huh. And that'll take care of our boat problem. Once you're rested and ready, I suggest we hasten back to Lestalem. Make sure you're prepared. Shame to say goodbye to such a nice fishing spot. Want to see what's biting before we bolt? Onde pão de pesca? Tem um tesouro aqui, ó. Fale com Aranha. 100 metros, tá? Vamos pegar esse tesouro aqui. What the fuck? Que foi isso, irmão? Ai. Sai pra lá. Sai. Tem uns jacarés ali. O foda é que eu não consigo pegar esse tesouro se eu não acabar com eles. Ai, mano. Mas que saco, velho. Olha eu apertando o quadrado para ele desviar e o cara não vai. Prompto já foi pro saco. Onde dá pra pescar aqui? O cara falou. Será que é ali? Não, ali não. Ali é um. É, pode ser ali. Vou pegar o tesouro aqui. E já era. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de Final Fantasy XV pra PC. Opa, tem mais um item aqui. E a gente se vê então no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.